Fala, rapaziada, vídeo novo pra vocês. Estamos aqui com a dupla. Galera, hoje completando 20 dias, correto? 20 dias de projetinho. Quando tiver 45 dias vai ter um prêmio pra eles aqui, mas eles não sabem não. Então vou deixar na calada aqui, tá? Quem tiver o melhor físico 45 dias vai ganhar um prêmio. Deixa essa torcida aqui. Tiguita ou Tim Fornes? Treinador tá morrendo. Falhou aqui. Galera, hoje treinão de costas. Então eles fizeram o treino com o Nery, que não foi muito bom, né? Vocês viram ali, questão da intensidade de comprometer um pouquinho a técnica. Agora nós vamos voltar pro treino deles e comentar a progressão de carga deles e vambora. Alguma coisa a falar, senhor? Fornes, Tim Fornes. Meu Deus! Muito chato! Não aguento mais! I love the way my body's moving to the beat. I love the way you're slowly getting close to me. I love the way my body's moving to the beat. Ó, já aquecemos. Forninho vai começar a remar com 40 quilos. Vai dar pra chegar em 70 ou não vai? Fornes. Guito, com a evolução que tá acontecendo aqui agora, começando com 40 quilos já remado com a Altec. Você acha que vai dar pra chegar com 70 no final do projeto ou não? Oba! Nem que se for no Hemogeninho, nós vamos chegar nesse trem. Na moral, o Hemogeninho, já conto com o coach, Matheus, né? Hemogeninho é bom, né? Hemogeninho é bom, né? Tá ajudando. Vídeo novo. Vamos ver se agora ele aprendeu. O vídeo é novo, mas a dor é a mesma aqui, ó. Aí, ó. Toma! Oh, próximo curso, vamos ter um módulo lá. Como botar strap, como fazer strap. Vai precisar, né? 20 dias treinando com um atleta e com um personal qualificado para aprender a colocar um strap. Bora, Guido. Já sai na base, já sai na base. Aí, abre o peito. Vai. Não, sem trapézio, sem roubar. Olha para baixo, olha para baixo. Aí. Aqui não mexe, aqui não mexe. Vai. Isso, mano. 4, 5, solta, abre o peito. 6. Aqui. Lembra que é a mobilidade que você faz assim? Tenta manter ela empinada, tá ligado? Mantém a bunda empinada e puxa. Recado aí pra Beast Mode. G tá ficando pequeno, hein? Ô bicho, a cara do seguinte. Releva, galera. Passa. Corta essa parte. Recado aí pra Beast Mode. G tá ficando. Feito forte, 3. Vai ser acelerado. Bora. 6, 2, abre o peito. Mais uma. Deu. Bora. Quadril estabilizado. Abre o peito. Isso. Sem mexer aqui. Isso. Puxa, cotovelada. Boa, solta. 4, alonga. 5, sem trapézio, guita, sem trapézio, guita. 6, puxa. 7, mais uma, puxa, deu, boa. Os caras estão evoluindo, velho. Devagarzinho ali tá indo e tá achando os pesos ali pra ele. O Iguito um pouquinho menos aí do que o Fornes, mas eu tô tentando puxar o Iguito ali pra dar um grau na força dele. Tem gente de olho na gente aí no projeto, no que a gente tá postando, divulgando. Isso é da hora, fi. Pai vai tomar patrocínio. Vou pegar aí um. Cinquentinha? 55, né? Cinquentinha é o saco de cimento. Eu já bati muita laje carregando esse saco de cimento aqui no ombro. Mentiram, viu? Mentiram! Duas séries com 55? Eu tô aqui é pra treinar, né? Pra ficar conversando fiado, brincando, não. Ó, 55 foi de setentinha. Vai dar então nessa lógica aí, ó. Vamos ver como é que vai sair. Bora, Forninho! Não, segura mais. Volta lá. Segura mais na ponta ali. Aí. Estabiliza. Um. Puxa pra trás. Vamos! Larga. Pô, o peso dá pra ir, velho. Não deu. Faltou pegada, hein? Ah, não, aí não. Você só vai avançar se você se desafiar. Então, não se sinta humilhado pelas pessoas. Você tem que fazer seu máximo. Não conseguiu? Diminui e vai. A vida é assim. É um degrau por vez. Tropeçou, volta no de baixo e avança. Tá sem pegada, então.
vagabundo. A mão tá abrindo. Faltando pegada. Não gostei. Às vezes não teria fadigado tanto o antebraço, tá? Mas como você tá começando agora, não é ruim também acontecer isso. É, o antebraço do Ramon, do podcast, tava dando 42. Minha perna. Mano, o cara sentado lá só dá parada de antebraço dele. Então tem que forçar muito o antebraço aqui. Pra quem sabe, eu sei, tipo, mini Ramon. 21. Push, 2. Push, 3. Aí, mano. 4. 2. 5. Mais uma. Deu, descansa. Melhorou. Essa dá mais apertado no step, se não conseguir fazer. Guito, 4. 4, Guito. Eu gosto é disso. Vamos pra cima. Strap aqui, ó. Pegada. A raia é macho. Bora. Sai na base. Sem jogar muito o peso. Ué, que isso? Bora. Estabiliza. Isso. Devagar. Aí, ó. 2. Vamos. Sem jogar pra trás. 3. Boa. 4. 2. Vamos. Boa. Mais uma. Aí, velho. Agora foi, padre. O cara soltou o peso e o strap ficou aí. Eu acho que um pouco da fraqueza que eu tô na mão hoje também, por causa do Gil, tá ligado? Ontem, por exemplo, fiz muita pegada firme e até cortei a mão aí, ó. Então, tipo assim, as pontas do dedo aqui fica tudo doendo, velho. É, tipo, a mesma coisa que você pega, você faz a pegada lá, então tá fadigado. Desculpa. Que o Fresno tá olhando pra mim, galera? O editor, bota o Fresno aqui e bota a cara do Igor. Não. Eu queria que o editor fizesse o compilado das melhores desculpas do Fornim. Não. 1, vai. 2, solta. Boa, Fornim, vamos. 4, puxa mais. Mais uma. I'm so fucking cute, bitch. Aí. 2, pra trás. 3, vamos. 4, vamos. Pergunta aí que minha comida tá ficando pronta ali, mas... Ah, quando o Lucão tá aqui, eu nem sinto a falta do Nery, não. Mas é bom, às vezes, ter o cara ali pra você ver e falar, porra, que cara no shape, cara forte, né? Ele só pode tá de caganeira, mano. Não tem condição, não, ué. Se o cara acordou cagando, sendo que ele cagou 5 vezes ontem, a diferença, o treino flui, né? O treino aconteceu, foi da hora hoje. Ai. Alguma coisa clara? Não, muito obrigado, eu vou tentar melhorar aí a esquerda. Sempre fui profissional, só com a direita. Depois o vídeo não é monetizado, você sabe por quê. 2 meses, né? 2 meses, né? 2 meses? Tô na fase boa. E dá seu parecer aí de 2 anos de casado. Quantos anos de casado você tem? Eu? 10 anos. Bora. Vai. Boa. Na primeira vez foi em nota... Parabéns. Isso aí, é o melhor de você. Segundo exercício, remadinha aqui, articulada. Estamos substituindo o que eles fazem remada baixa na academia deles lá. Hoje não é overall, a gente vai... Pô, a gente podia fazer um vídeo gravando os caras treinando lá, hein, velho. Mostrar um pouquinho da arena, o que você acha, Fone? Deu. Só aquecimento. Acho uma boa. A arena é a academia. Como é que fala? Raiz. Old school. Raiz. É bem raiz mesmo. Se você enfiar a mão na lixeira, você de repente fica forte. Ou pega alguma doença. Aqui, devagar. Joga pra baixo, mano. Vai. Para o peito. 2. Solta. Aí. 3. Sempre só. 4. 5. 6. Devagar. 7, aro peito tá puxado. 8, vai. 9, 10, 12, 1, mais uma.
Deu. Hoje acertado na playlist, tá, pai? Não, porque tem dia aí que... Nossa, mano. Só coisa ruim que toca aqui, mano. Não, tem dia que falta tocar Manuel Gomes pra nós aqui. Olha, se você não me ama, então não me ligue. Hoje tá estranho. Sexta-feira, 10 para as 10 da manhã, a academia tá vazia. Sextou. Sextou, sextou. Sextou, galera. Hoje é a sexta do bodybuilder. É o quê? É porque o Nery não tá aqui. Só parabenizar hoje a academia pela playlist. Obrigado. Porque tem dias aqui que a academia é boa, mas a playlist é um lixo. Mas hoje, tá de parabéns. Sem sertanejo. Eu tomei o GH. Oito. Oh, aro peito, bora. Tomei emoji. Nova chance pro Forni. Eu falei, tomei o emoji e não funcionou. Pedi a trembolona aí, matei meu treinador. Só vai entender quem já tomou trembolona aí, que você fica meio zoado. Ah, vocês gostam da grossa ou da barra fina? A W, né? As duas são W, pô. Dois exercícios de costas, agora vamos pro braceta. Encher essa camisa aí, né? Um pouquinho mais, né? É, qual que é o exercício aqui? Tríceps corda, 15 repetições. Pariu, né? Tá achando que eu sou o Igor. 7, 8, 9, 10, dá 5 aí, vai. 1, bora. 2, bora. 3, bora. 4, mais uma. Deu. 12, vai. 3, alonga, alonga, alonga. 4, mais uma. Deu, esquece. Alonga, fone, alonga, fone. 3, devagar, devagar. 4, vai. 7, 8, bora, 9, alonga, 10, 5, 4, 3, 2, 2, mais uma, bora, parece que vai, 2, sobe, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 1, para o cotovelo, 2, vai, 3, 2, bora, 4, mais uma, passo. Ô, câmera, qual que é o segredo aí? O segredo é o segredo. Eu vou dar uma dica pra vocês. Dica pra molecada, dica pra molecada. Uma dica, tudo que vocês quiserem tirar a foto, que você quer que o objeto pareça maior, tira a foto de baixo pra cima. É, ui. O Fornes acabou de ter a prova que o braço dele ficou bem maior porque eu tirei de baixo. Pra cima valoriza. Aí. Quero ver se ele é homem pra falar o que ele falou. Ele falou que é assim que ele mandava foto pra todas as tias. Mentira. Não falei. Tá me chamando de mentiroso? Tô. Tô demais. Não falei não, meu filho. Aí, tá achando que ele é forte que vai me intimidar desse naipe aí. Fornes, Fornes. Aí, Fornes, humildade. Fornes, que Fornes. Tem que filmar treino de pé, que esses caras não trocam ideia, entendeu? Treino de braço, os caras ficam resenhando, vai. Põe um pouco mais pra trás, mano. Aí. Isso. Devagar, devagar. 3. 4. 5. 6. 7. Tá leve esse trem. 8. 9. 10. 11. Deu, descansa. Mais devagar, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vai, 8, vai, 9, 10, devagar, descido, 1, 2, 3, 4, mais uma, deu, traz a cabeça, devagar, aí, parou o cotovelo, 1, devagar, isso, 2, sobe, 3, sobe, 4, 5, 6, mexe que não, 7, 8, 9, 10, 2, 11, mais uma, 1, sem pescoçado, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 1, 2, 3, 4, dá 20, 5, 6, 7,
8, 9, é Fornes. É Fornes, pra correr, viu, filho? É, tá muito tranquilo ali, ó. O cara fez 15, morrendo, você fez 20. Deixa o cara, só. Deixa. Não, o cara, eu gosto de botar lenha na fogueira. É. O negócio que fica mexido, entendeu? Vai ver esse vídeo depois e vai assim, não, mano, o cara fez 20 de boa. O cara, vocês fizeram o vídeo lá zoando, arrependeu? Ele tá comendo certinho já, já tá brigando com a mulher, porque a mulher quer comer hambúrguer e ele não pode. Aí agora vocês falam isso. Ele vai fazer. Ele vai treinar aquela esteminha em casa. Galera, é normal nesse começo também, o amiguinho é mais novo ainda, questão do treino, ele tem um pouquinho de dificuldade de fazer a estabilização, tá? Tanto pro halter como todos os movimentos livres ele tem um pouco mais de dificuldade. Mas é importante a gente fazer isso agora, pra depois ele conseguir ter uma base melhor, entendeu? Da câmera, galera, porque eu tenho 10 gomos na barriga, então é muito músculo pra poder não dar câmera. Aí sempre não dá, né? Autoestima! Ele não tem nenhum gomo, editor. Bota a foto aqui dos meus gomos. Cadê o gomo? No passado eu tive. Ah, eu acho que cada um tem seu tempo. Eu acredito que eu tô pegando um pouco mais de peso, talvez porque eu também faço o jiu-jitsu, né? Duas vezes por semana ali, quer ou não, já tinha um certo. Já tinha um certo exercício com o meu corpo ali, já fazia alguma coisa. O Igor já tava 100% sendo sedentário. Então acho que talvez isso interfere um pouco positivamente para eu estar pegando mais peso. Mas a gente sabe que aqui não é só pegar peso, né? Ó, como ficou leve o Guita, nós vamos fazer uma variação aqui, você pode usar também no seu treino. Estica os dois braços, vai fazer um movimento, mesma coisa, porém vai ficar um pouquinho mais pesado pelo braço de alavanca. Vai. Bom, devagar, devagar. Só mais. E sem pescoçada. 4, 5, sobe, 7, 8, subiu, 9, subiu, 10, subiu, 1, 2, sem pescoço, 3, 4, vai 20 aí, 5, 6, 7, 8, 2, 9, mais uma, deu, descansa. Finalizado o treino, coxinha e braço, bom, hein? Rendeu. Very good. E o cardio, como é que tá? Tá mantendo? Como é que tá? Tô fazendo todo. Só duas vezes a semana que eu não faço o cardio na esteira de 30 minutos, porque eu faço o Gil. E eu falava pra você, viu, mano? Eu saio 3 vezes mais cansado e suado do que o Gil, mas do que a bike, só que também o Gil é 1 hora, né? Mas por que você gaguejou? Porque quase que eu falei que eu faço o inverso, né? Ah, entendi. E você, Guita, como é que tá o cardio? Tá rolando todo dia, tentando chegar na faixa ali no limite lá que foi passado, 140. E estamos seguindo. Uma consideração aqui. Eu quero que na próxima foto de desafio, o meu concorrente tire foto mesmo, porque a primeira foto ele tirou assim, a segunda ele tirou assim. Aí estão falando que ele tá melhor que eu, eu tirei as duas aqui, ó. Por quê? Porque eu sou honesto, eu não preciso roubar de ninguém, entendeu? Tá achando que eu sou o 13? Não, jamais. Foi isso mesmo. É a expressão que eu escutei. Existe o cara feio e existe o cara fornes. Olha a cara rapaziada, vocês que estão acompanhando o projetinho aí, escreve aí que o pai é feio, escreve. Galera, então a gente fez, são 20 dias agora, daqui a 10 dias tem outra foto, aí a gente vai poder tirar as conclusões sem ângulo, sem visão distorcida. Você como um treinador, um cara profissional, um cara sério, para honrar o seu registro de educação física lá que você tem, ele não tirou foto mexendo o ângulo da foto, não? Houve um pouquinho de mudança de braço, mas nada que impeça que o resultado seja favorável para o Guita nesse momento. Então você corre atrás aí. Dá um close na cara dele de decepcionado. Aí. Você que é campeão? Vocês estão vendo aí, o Igor é chefe do criativo na empresa. É a empresa que trabalha para ele. Ou seja, é comprado. Comprado foi a bicicleta do Muzi, as duas bicicletas que ele comprou e um monte de coisa que ele já tá tomando. Eu posso dizer pra vocês que a única coisa que o Igor não está mandando é no desafio. Ele manda no time inteiro, mas no desafio ele não tá fazendo ele nada. Ele manda no time inteiro, no desafio não. O desafio que ele tá mandando merda, é a gente. Ele fala pra você sair não, fora, não adianta, fora. Não adianta. Olha o tanto de merda que já saiu por aí. Você acha que ele falou pra tirar? Claro que ele falou. Você acha que a gente tirou? Óbvio que não. E vamos continuar não tirando, é isso, mano. Filma o outro cinegrafista aqui. Vira pra você, eu tô falando alguma coisa?
Gente, não, não tem nada disso não. É a gente que tá mandando essa porra toda. Relaxa. Pix de 100? Foi? Rapaziada, então é isso. Pensando mais o treino aqui com os dois resenha do Brasil aqui. Daqui a 10 dias tem outras fotos pra gente avaliar. Aí não vai ter discussão, entendeu? Mesmo ângulo. Mesmo ângulo. Fechou? Vamos ver se esses caras estão fazendo dieta certinho, cardio e treino. E se você não é inscrito no canal, se inscreva. Acompanhe esse projeto 90 dias. Tamo 20 dias. Pouco a rolar ainda. Correr atrás do prejuízo. Vambora. Tamo junto. Pera. Se você tá curtindo esse vídeo, tá curtindo o projeto 90 dias, se inscreva no canal, deixa seu curtir e comenta lá. Tamo junto. É, Walt Disney, o que você tá achando aí, Walt Disney? Tô achando uma bosta. Chato pra cacete. Você ainda trabalha pra esse cara aqui, isso. Então curte, compartilha, se inscreve, deixa sua torcida aqui. Olha lá, uma vontade, o cara vai trabalhar lá. Olha lá. Animadão.